como sempre, surpreende. E eu, do Entre Mulheres TV, Luísa Pedrosa, estou aqui com mais uma entrevista para você que segue o canal. Henrique Diego, diretamente aqui do Barretão, sexto ano consecutivo, 7 anos de Barretos. Gente, você acha que é pouco sucesso? Você não viu nada. Bom, mulherada gosta de dançar, mas eu trouxe uma pergunta. A gente fala muito hoje sobre as relações, os relacionamentos, e a senha do celular... É um perigo, né? Tá aí. Uma bosta dessa senha. Gente, é necessário senha de celular porque as relações estão diferentes? Ou é porque as pessoas querem o tradicional, mas querem ter o controle de tudo? E aí? Eu acho que existe uma situação que lembra que ninguém podia abrir a carta do outro. Existe um respeito. A privacidade. Quando alguém mandava uma carta pra você, ninguém lia a sua carta antes de você. Então eu acho que esse pouquinho a gente acredita que tem que ter uma privacidade. Mas as histórias. Quem não deve não tem. Quem não deve não tem. Ficou a dica, quem não deve não teme, privacidade, eu fecho com vocês. Eu acho que a gente está falando sobre escolhas. Escolha melhor as relações que você quer desenvolver. Exatamente. Né? Às vezes você quer alguém que não está pronto para te dar essa privacidade, não está pronto para ser só seu. Vamos nessa, meninos. Sucesso, Barretão. Obrigado, junto, viu? Valeu, valeu, galera. Beijo. Dá a senha da galera aí.